Meus senhores, meus senhores, mais uma vez os vossos aplausos para a Sónia. E agradeço-se. Obrigada. Uma canção emblemática do, da canção tradicional inglesa. Come on.
Isto é assim, isto não houve ensaios, né? Portanto, perdoe-nos qualquer fífia. Nós vamos tentar fazer o melhor, sim. Vocês não peçam muitas músicas, nós não temos músicas aqui ensaiadas. Ok, vamos dar a grande... A Sónia, come on.